queimar, espelhos vão quebrar, panos vão se rasgar, não tem pra onde correr. É só você e você, o passado vai dizer o mal que você fez e o bem que deixou de fazer. Um dia pra viver, duas vidas pra morrer. Esse flash, por favor. O filme desse lado aqui. Chegou rimando, pode falar que eu sou mais eu. Vou mandando as minhas frases, truta. Eu sei que cê fecha até com nazi. O meu cabelo é grande mesmo porque, truta, eu sou nazireu. Aê, rimando pra plateia. É nazireu, cê fecha com nazi, tá louco nas ideias. Truta, nunca vai conseguir. Pode ir pá, pode chegar e me peitar no frio. Mas eu nem falei de cabelo, o incompetente. Pelo visto, seu cabelo logo entrou na minha frente. Se é que percebeu, o Yuri tá rimando, então vai reclamar com Deus. E olha lá, agora cê fica puto. Pois o Medina tá decorando, então vai avisar um adulto. Mas não adianta, mano, porque aqui eu sou viaduto. E adianta, mano, menor bate em viadutos. Ah, bate em adulto, pode ir pá, que cê é criança. Mas cê é criança, truta, cê perde a esperança. Pode ir pá, truta, eu chego ligeiro. Perdendo as esperanças, mas nunca que pras crianças com fome cê dá dinheiro. Cusão, pede inteira por mil, era dois, os caras me cortou, mas eu chego pesado aqui nesse sapatinho. Ah, porque aqui cê é um baba-ovo, mandou quatro versos, pelo visto seu cabelo entrou na minha frente de novo. Ah, pode ir pá, mas cê é um prego. Meu cabelo entrou na sua frente e te cegou, mano, cê tá cego. Pode ir pá, cê se fudeu. Se foda meu truta, minha rima é assunto, cê logo escuta, reclama com Deus. Ele fala de cabelo, cês vê que já compensa. Porque o Yuri é de antigo, tá rimando e é uma lenda. Cê não entende nada, porque ele é possível. Sinceramente, agora essas ideias é imbecil. Muito barulho pra esse round, né? Quarto de rima. Quem gostou da rima do Medina faz muito barulho. Barulhos pra quem gostou da rima do Iori. 1-0. A primeira foi isso mesmo, mas nós prefiro fazer assim. Tudo que vai! Volta! Chama. Mata ele. Cê fala do seu cabelo é grande, então entende. Pelo visto, acho que cê roubou o cabelo da gente, então devolve. Mas sabe que agora eu tô gastando. É sério, vagabundo, que agora eu sou insano. Porque o Yuri é só pedrada, você é contraditório. Vai bolacha na sua cara, vamos em teórios. Você não entendeu nada, vai segurando assim. Sinceramente, trouxa, quero do Purple do Green. Cê falou que é lenda, mas cê tá de caô. Se aventurando comigo na batalha, pra você até o piolho. Aê! Aê, que no beat eu vou encaixar. Tá brisado nas ideias, acho que cê bolacha. Aê, truta, agora cê recua. Falou até de bolacha, eu escrevo um som. Daí eu mostro que tenho dom e lanço minhas track nas ruas. Nossa! Tem mais ainda? Meu Deus! Não! Mais ainda. Falou até de pi, você é o Peter Parker, eu sou mongo. Porque acho que tá brigando com o orangotango. Só que cê sabe batalhar de sangue. Te reduzir a pó, faço suco porque cê é orangotango. Mano, orangotango, eu tenho o dom. Cê tá tremendo na minha frente, no caso é Peter Parker som. Aê! Eu tenho o dom, te mato nessa fita mandando flipada rajada no som, no tom. Pode pá, você é vacilão. Cê sabe, vagabundo, entrou em contradição. Não é parque são, porque você é vacilão. Tiranossauro do filme, porque aqui os parques são. Mandou na palinha, falou de bolacha e suas ideias meio tortinha. Pode pá, eu passo aqui, te dou uma martelada até com o martelo que o tortinha. Terceiro! Terceiro round, grito o quê? Sangue! Nossa! Nossa, acho que tá errado, hein? Nossa, mano! Porque você não ganhou no outro, era aí? Então, 3 é ímpio. Fala as contas aí. Choco, você ganhou no outro, não era? Não, não era ímpio, então 3 é ímpio. 3 é ímpio, cara, ímpio, para ímpio. Então, quem ganhou errado aí? O primeiro vai ser agora. Caralho! Uou! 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 Uou!
Mas é que mata, porra. Wey, pode pá. Medina que chega rimando, é alto nível. Fala do cabelo do Andy, eu rimo. É indescritível. Cê não entendeu? Pode pá. Muito fraco, Medina, quem chega rimando, meu mano, pronto pra atacar. Yeah. Pode pá, cê sabe que agora eu faço free. Falou do Thor, você tem que dar o melhor de si. Essa você não pegou, eu mando free, falei de si. E a vitória eu que vou é decidir. Ah, falei do Thor, tá, suas ideias torta. Medina, conhecimento, exporta. Aê, se liga, truta, que cê não vai pegar. Que eu chego insano, é tipo Thor e Medina tá te matando. É, matando, pode pá. Vagabundo, que agora eu vou ter que esculachar. Reduzo você a pó, porque cê é elevado, mas cê é tão feio que eu vou te ter que reduzir com uma palmada. Ah, uma palmada, caso o seu fim. É tipo matando, mas agora esse mano, pra mim, perde. Cê não consegue, é tiro na head. Medina te matar agora na rima que revigora e cê fica na bad. Deus me livre fazer esses trocadilhos forçados. Sabe que agora eu faço improvisado. Trocadilho forçado, pagando de idiota. É mais forçado que o cinto da calça do Mota. Ai, o trocadilho dos Medina é esforçado. Mas quando eu rimo, Medina é esforçado. Aê! Aê, falou de cinto. Me perguntaram se eu tô batendo em você. Eu respondi, cinto. Quem lembra quando eu ganhei dele? Se decompôs. Fala fino e mora longe, não me chame de mano. Parte 2. Pegou a... Vai tomar uma porrada. Não tem mais. Barulho pra esse round! Corte de rimas. Quem começou foi Medina. Muito barulho pra quem gostou da rima do Medina. Muito barulho pra quem gostou das rimas do Yuri. Medina. Yuri. Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Medina. Visual. Levanta uma mão pra quem gosta mais das rimas do Yuri. Vamos para o Medina. Vamos para o Medina, rapaziada, aqui à minha direita. Vou começar de vocês, Codro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. 27 mãos pro Medina. Ali, ó. Não, já tinha. Levanta uma mão pra quem gostou mais das rimas do Yuri. Guardou o número? 27, né? 27. Ó, pro Yuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31. Yuri, próxima. Caralho.